Olá, alunos! Meu nome é Maria Luísa Muniz, sou enfermeira do trabalho. Vamos iniciar agora a primeira videoaula da disciplina de Segurança do Trabalho em Serviços de Alimentos e Bebidas. Nesta primeira competência, nós falamos muito sobre os riscos nos ambientes de trabalho e também das medidas de prevenção para evitar que esses riscos eles evoluam para doenças e acidentes. Ainda nesse pensamento, nós vamos hoje, durante essa videoaula, conhecer o mapa de risco. Tá? Vamos entender qual a sua importância e principalmente a sua utilidade para um trabalhador, nesse enfoque de minimizar os riscos e os acidentes nos ambientes de trabalho. Então, o que seria o mapa de risco? Ele é um instrumento, que faz uma representação gráfica dos fatores de risco existentes em um setor de trabalho ou em toda a empresa. Então, a gente já pode entender que o mapa de risco ele é um instrumento que ele pode ser feito ou para toda a empresa ou é um instrumento que pode ser feito setor por setor. Por exemplo, quando a gente está falando do ambiente de um restaurante, a gente pode fazer o mapa de risco apenas para a cozinha desse restaurante ou pode fazer esse mapa de risco para a cozinha do restaurante, para a área de recepção, para a copa dos funcionários, o ambiente dos banheiros, o local onde os clientes eles vão estar sendo atendidos também, ou seja, todo o ambiente do restaurante. Quando a gente fala de uma representação gráfica, a gente está falando que a gente vai representar esse mapa através de um desenho, como se fosse uma planta baixa, como se a gente estivesse vendo esse ambiente do restaurante do alto, de cima. Mas daqui a pouco a gente vai mostrar algumas imagens e vocês vão entender melhor o que é essa representação gráfica e o que seria essa planta baixa. O mapa de risco, ele serve como instrumento de levantamento de riscos, de informação para os demais empregados e visitantes e de planejamento para as ações preventivas. Então vocês já estão podendo perceber que isso tem tudo a ver com a competência que a gente acabou de estudar. O mapa de risco ele vai levantar todos os riscos que existem no ambiente de trabalho. Depois disso, ele vai também nos auxiliar a criarmos aquelas medidas de prevenção, já que a gente já sabe quais são os riscos existentes. Fora isso, o mapa de risco ele serve também como se fosse um alerta, tanto para nós, funcionários do ambiente, como para as pessoas que estão visitando ou para os clientes até. Ele vai indicar todo o ambiente de trabalho onde tem um risco, onde tem, na verdade, um perigo. E vai criar aquele alerta de atenção para a gente tomar cuidado e a indicação de que precisa, de alguns instrumentos, talvez equipamentos de proteção individual, ou alguns cuidados para a gente poder adentrar naquele ambiente, para a gente poder usufruir daquele ambiente. O objetivo do mapa de risco, na verdade, é reunir as informações básicas necessárias para que a gente possa fazer o diagnóstico daquele ambiente de trabalho, o diagnóstico de risco, de perigo, sempre com aquele objetivo de evitar o quê? Doenças e acidentes. Isso tem que ficar bem claro. A partir do momento que a gente identifica riscos nos ambientes de trabalho, a gente vai poder evitar doenças e acidentes. De que maneira? Através da criação de medidas de prevenção. Então, a gente identificou um risco, a gente cria medidas para debelar esse risco, para sanar esse risco, para atacar esse risco, medidas de prevenção e, consequentemente, a gente evita que venha a acontecer acidentes e doenças neste ambiente de trabalho. Para que vai servir o mapa de risco? Eu acredito que já deu um pouco para entender que é para prevenção, para promover a saúde do trabalhador. Então, a partir do momento que a gente identifica fatores prejudiciais, a prevenção dos riscos eles começam a acontecer. E a consequência disso também é a gente identificar o número de trabalhadores que estão expostos. Sempre que a gente identifica um risco no ambiente de trabalho, é importante a gente saber quem vai estar exposto a esse risco. É um trabalhador que vai estar exposto? São 5, 10 trabalhadores? Porque tudo isso vai nos dizer que medida de prevenção a gente vai tomar. Se é uma medida de prevenção, vamos supor que a gente precise comprar um EPI para o trabalhador, luvas de borracha. A gente vai comprar uma luva de borracha, 5, 10 luvas de borracha. Então é importante também, além da gente identificar os riscos e criar as medidas de prevenção, a gente identificar o quantitativo, quantos trabalhadores estão expostos a este risco.
quem vai fazer, né? Quem vai colocar a mão na massa para elaborar o mapa de risco? Tá? Na realidade, quem elabora o mapa de risco são os trabalhadores. Lógico que eles vão ter auxílio de pessoas que já sabem como se faz essa elaboração. Por isso existe a CIPA, que é a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, que a gente vai conhecer um pouquinho mais dela na próxima videoaula. Tá? É uma comissão que é formada por trabalhadores, por funcionários da empresa. E ela vai ter o apoio do SESMIT, que é o Serviço Especializado em Engenharia de Segurança e em Medicina do Trabalho, que aí já tem profissionais da área específica de segurança do trabalho, enfermeiros, médicos, engenheiros, técnicos de enfermagem, técnicos de segurança do trabalho. Tanto essa comissão quanto esse serviço, eles vão apoiar os trabalhadores na elaboração do mapa de risco. Tá? Mas quem vai realmente fazer são os trabalhadores. Tá? O mapa de risco ele vai ser de acordo, a gente fala, com a sensibilidade dos trabalhadores. A gente tem que entender o seguinte, por mais que a pessoa ela tenha formação na área de segurança do trabalho e ela saiba o que provavelmente no ambiente do trabalho vai oferecer risco ao trabalhador, muitas vezes ela não está ali naquele dia a dia, na rotina de uma cozinha, por exemplo. E tem coisas que ela não vai perceber como perigo, como risco. Já o trabalhador que está ali todos os dias, ele às vezes consegue identificar alguns fatores que essa equipe especializada, com formação específica, não conseguiu identificar. Então, por isso, é importantíssimo que o mapa de risco ele seja elaborado com a ajuda dos trabalhadores, com a sensibilidade dos trabalhadores. Então, vocês, futuros auxiliares de cozinha, vão estar se envolvendo nessa elaboração do mapa de risco. E agora vamos falar especificamente dessa elaboração. O que é que precisa, o que é que nós vamos fazer para elaborar de fato o mapa de risco. Primeiramente, a gente tem que saber que os riscos eles serão identificados por círculos e por cores. Tá? Tem uma tabela de classificação, que é essa que vocês estão vendo, tá certo? Que ela vai indicar as cores de cada risco. Então, o risco verde, né, seria um risco físico. Vermelho, né, a cor vermelha indicaria o risco químico, a cor marrom indicaria o risco biológico, a cor amarela vai estar indicando o risco ergonômico e a cor azul, por fim, vai indicar o risco mecânico ou risco de acidente. Tá? Então, cada círculo que vai estar nesse mapa, ele vai ser pintado de uma dessas cores, indicando qual é o seu risco. Além disso, esses círculos eles vão seguir um padrão de graduação desse risco, que seria o tamanho desse círculo. Esse círculo ele pode ser pequeno, como vocês estão vendo nessa imagem, ele pode ser médio ou ele pode ser grande. Aqui na imagem, todos os círculos eles estão pintados na coloração azul, o que está indicando o risco de acidente ou risco mecânico. Tá? Mas se ele tivesse pintado, por exemplo, de marrom, a gente estaria falando do risco biológico. Vamos já lembrar um pouquinho esses riscos que a gente viu na competência. Tá? Quando a gente fala da cor verde, que a gente está falando do risco físico, a gente está falando de temperaturas extremas, então ambientes muito quentes, ambientes muito frios. Numa cozinha, né, pessoas que lidam com fornos, com caldeiras, ambiente frio, profissionais que estão em frigoríficos, né, câmaras frias. A gente está falando também de umidade, tá certo? Um ambiente úmido onde tenha uma grande quantidade de água. A gente está falando também de radiações ionizantes ou não ionizantes. A gente vai estar falando de extremos de pressão, tanto hiperbárica quanto hipobárica. Vai estar falando de vibrações, instrumentos, máquinas que vão estar vibrando e vão estar passando essa vibração para o trabalhador. E também vamos estar falando do ruído, tá? Que pode ser muito intenso, prejudicando a audição do trabalhador. O risco químico, que é a coloração vermelha, ele vai se referir a tudo que for de gases, neblinas, fumos inaláveis e produtos químicos na forma geral. O risco marrom, que é o biológico, vai se referir a micro-organismos, aqueles germes que a gente costuma falar, vírus, bactérias, protozoários. Quando a gente fala do amarelo, que é o risco ergonômico, tem tanto a parte psicossocial, que é a parte emocional e de convívio do trabalhador, como também a parte de movimentos repetitivos e grandes cargas no ambiente de trabalho. E por fim, o risco de acidente, que é o mais diverso e é um dos que a gente mais encontra no ambiente de cozinha.
tá? Que a gente pode ter em qualquer local. Pode ser uma poça de água que vai causar um escorregão, pode ser uma faca muito afiada que vai causar um corte, uma fiação que vai causar um choque elétrico. Continuando a questão da elaboração do mapa de risco, vamos imaginar agora o ambiente de trabalho. Tá? Então, como nessa figura, ó, a gente observa atentamente este ambiente de trabalho. Então, nessa imagem, vocês estão vendo que tem diversos trabalhadores em várias funções diferentes. E alguns estão expostos a riscos sem medidas de proteção. Por exemplo, esse rapaz que está dirigindo esse carro e tem materiais empilhados tapando a sua visão. Temos aí um risco de acidente. No meio do caminho, a gente vê que também tem óleo e tem objetos nessa pista, podendo causar acidentes. A gente vê um lixo que não tem tampa e onde esse material orgânico está transbordando. A gente encontra aí risco biológico. Tá? Tem trabalhadores que estão aparentemente a jornada de trabalho inteira em pé. Não tem um assento, não tem um local confortável. Então aqui a gente está falando do risco ergonômico, tá? Movimentos repetitivos, grandes cargas de trabalho, jornadas longas em pé. Se formos observar mais, nós vamos identificar vários outros problemas nessa imagem. Qual seria o próximo passo? Agora que a gente observou atentamente esse ambiente de trabalho, a gente vai imaginar que está vendo tudo de cima. Tá? Vai focar essa imagem com a visão de cima. E posteriormente, como a gente está vendo agora, a gente vai representar tudo com círculos e cores referentes aos diversos riscos, colocando a coloração e a graduação de cada risco. Dessa forma, a gente elaborou um mapa de risco. Não esquecer de colocar dentro ou abaixo de cada círculo o quantitativo de funcionários que estão expostos. Para finalizar, vamos apenas ver mais um exemplo de um outro mapa de risco de uma empresa, onde a gente vê vários setores sendo identificados por círculos de várias graduações, pequena, média e grande, e várias colorações diferentes indicando cada risco. Um dos exemplos que nós temos é a cozinha, com um círculo grande, indicando risco grande, e na coloração azul, ou seja, risco de acidente. Então, numa cozinha a gente pode pensar uma máquina de cortes onde não tem trava e pode causar acidente para os trabalhadores. Pode pensar num fogão onde tem a questão das altas temperaturas e podem causar uma queimadura, dentre vários outros riscos. É isso, alunos. Aprendemos hoje a elaborar o mapa de risco. Até mais!